sure not know the way you've been living. Life's so reckless, tragedy endless. Welcome to the family. I try and help you with the things that can't be justified. I need to warn you that there is no way to rationalize. So have you figured it out now? So have you figured it out? You can't win this fight. Animação desse moleque, velho. E vamos. E agora aí, uma luta com três membros. Three-way match. Triple three, podemos dizer aí. E vamos chamar então ele agora com vocês, a Blaze. Bicho. Enfim,
Quero te desejar também boa sorte, que você faça uma boa luta aí também. E o evento está próximo, né? E acredito que é importante estar preparado. Eu tenho uma coisa para falar aqui, que é o seguinte. Eu virei gerente geral da CFW, infelizmente não por uma escolha minha, sim por acaso do destino. Eu vou dizer uma coisa, gente. Eu coloquei você para fora, mas sou eu que vou trazer você para fora. Hoje haverá uma luta de três membros aqui. Como vocês viram hoje, Pesadelo ganhou um jogo de dominó, de ganhou uma chance para enfrentar o Science Spider. Porém, eu, como gerente geral, obviamente vou mudar essa situação, porque eu tenho uma porcentagem de gente e eu tenho o poder aqui dentro. E para ele conseguir lutar com o Science Spider, ele vai ter que enfrentar eu e mais um membro numa luta de três. Hein? Bom, vamos ver o que vai ser o próximo. É isso. Então que vem o próximo. Quero chamar ele agora, Bob Ramirez. Aí fora. Que graça. Engraçado. Ah, ela fala quando você é criança, não realizava também como um menino bobão também, né? Você é bobão. O cara é mais magro que o palito de dente. Ah, palito de dente. Ah, palito de dente. É, palito de dente. É, palito de dente. Fosso. Orei. Quebra ele! Quebra ele!
aqui, meu. Ai! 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 Vai, grita comigo! Brocha! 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 Vai, grita comigo! Quando eu falar isso, grita corno! Vai! Alô! Alô! Tá lá, nada. Ai, ai. Olha só o que tá fazendo ali.
chave. É agora, é agora. Tem a chance. Tem a chance de vencer a luta do pesadelo. Tem a chance. Meu Deus! Nossa senhora, velho! Olha a sequência de golpe no Scott Owen! Ai meu Deus, que já... Ai, ai doido, ai, não, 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 Ai meu Deus! Ai doido! Ai não! Ai! Ai! Parado! Será que vai fazer aí? Mano! Vai pra cima! Uou! Opa! Já aí? Só o pesadelo! E agora? Vai pra contagem! É um! Dois! E chega a Mami Ramirez pra interceptar o filho! Já aí? Lutar pra você que tá me interceptando! Luta emocionante! Pesadelo! Vida! CJ ali na porta agora, CJ.
doido! Não! Vai embora, pesadelo! Vai embora, pesadelo! Vai! Parece que tá com me deixa aqui! Não, por favor! Quem é ela, velho? Pesadelo! Cara, ajuda, caralho! Imagina! Cala a boca, mano! Ele atira! Quer que é mais sangue? Sim! Bom! Cara, precisa! Não, eu não posso pagar! Quem é? Sai daqui, meu nome! Aê, meu! Ó, volta pra onde você voltou, sacada! Quem é? Gente! Ferreira! Porra! Os caras tá me olhando pra aquela dele! É insaciável! Não! Quê? Ela quer mais sangue! Vai sangue! Eu preciso! Dá mais sangue nela! Acabou de me custar! Não, você volta pra saber o que é! Abre! Não sabe o que é, gente! Ixi! Quem é? Bueno! Bom, Ramírez, tienes algo para... Después! Muy bien! Bom, é isso! E então vamos ficando aqui. Ei, dois mais vezes. Ah, não sei não. Foi por aqui. Ainda não posso ir. Splay. Eu tô cansado nessa sua vida. Splay. Splay. Sim, vai ver. O que aconteceu contigo? Que passou dos limites? Ela precisa de mim. Ela precisa de sangue. Olha o cara, Eu preciso dar sangue a ela. Blake! Ela precisa alimentar a ela. Scott! Primeiramente, dime o que passou. Não sei, Robert. Não sei. Mas ela precisa de mim. Quem é? Ela veio a mim. Quem é? Ela precisa de mim. Eu sou o único que pode ajudar ela. Vai matar! Calma. Ela precisa de mim. Dá mesmo. Não. Dá mesmo. Não posso. Por que não? Só porque eu preciso. Eu preciso disso. Eu preciso. Calma. Vamos a conversar. Não dá. E na próxima semana todo se quedará bem? Eu preciso fazer. Preciso fazer coisa. Calma. Eu só preciso fazer isso. E ela merece. Por favor. Não. Fica tudo bem. Será que é nos 6 meses? Não sei se sozinho eu vou conseguir fazer isso por ela. Ela será um fogo daqui em diante. As chamas das Blazes se resumirão nessa pessoa. Ela será as minhas chamas e a minha força daqui em diante.